Fatto il reddito da sito, ma non so se tipo un canale di ufficio, non so che cosa faccio. So che io ho bra praia oggi, per bere il futuro, non grava proprio se io adesso vado a fare un po' di città, tu mi vai da e ti amo a te. Nossa, que divertido. Onde a gente vai agora? No ganso lá? É, no ganso. Vamos lá, Melão! Olha aqui. Yupi! Vai, onde a gente vai? Eu sei. Para ali de novo. Meu primo ainda vai chegar, mano. Esperem. Esperem o porrinho. Mas é o único que pode ser, beleza? Então é isso, valeu, falou.